Pessoal, dando sequência então nos treinos de ontem. Ontem treinei superiores, né? Fiz o cardio. Hoje vai ser glúteo isolado. Daqui a pouquinho a gente tem a avaliação aí do Jean com o coach dele. O meu é de Santa Catarina, mas o Jean é aqui de São Paulo. E a gente aproveitou para vir aqui gravar no CT e mostrar um pouquinho para vocês como é o CT da Growth. Vamos lá, acredito, vamos botar aqui. Uma mão mais só. Uma vez para mim. Isso, a gente vai fazer tanto lateral quanto para trás, tá? Aqui. Isso. Aqui, não, tudo, tudo e depois uma série de cada, tá? Aqui. Isso. Então aqui, galera, a gente já tá no aquecimento. A gente vai fazer com a mini band, tá? Como a gente vai focar bastante em glúteo, então a gente vai trabalhar bem essa área aqui, mandar bastante fluxo sanguíneo para essa região. Pra depois a gente ir pro treino mesmo. Controla, Cris. Isso. Vai. Cris. Agora para trás, né? De cada perna. A gente vai fazer isso. Faz de lado que daí a gente consegue filmar melhor. Isso. Contrai bem o abdômen. Respira. Foi. Ó, aqui nesse movimento, ó, presta bem atenção. Cris, segura bem aqui, ó. Estabiliza bem a lombar. Segura o abdômen. Segura. Isso, ó. Ativou. Bem mais. Isola mais, né? Segura. Segura uns 2 segundos e depois retorna. Isso. Segura. Isso. Ó, eu perguntei pro Marinho agora, né? Até a gente vai gravar pra vocês a diferença de por... Porque antes, quando eu e o Cris era passado pra mim, eu pegava e fazia isso aqui, ó. Rapidão. Ó, pode ver, ó. Repete ali. Tá vendo aqui, ó? Ela não tem estabilidade nenhuma da lombar. E olha como o glúteo fica. Ó, não tem ativação. Agora faz ali como é que é pra fazer, Cris. Segurou, contrai o abdômen. Deixa a lombar estabilizada. E agora vai. Segura, contraiu, ó. Contrai o glúteo, ó. Viu a diferença, Cris? Isso. Pega até mais, né? Pega mais e... Isso. E assim... Evita a pessoa de machucar, né? Gerar alguma lesão. E ao mesmo tempo é benéfico, porque vai ativar realmente a área que a gente quer trabalhar. Isso mesmo. Vamos lá, continua. Então encaixa bem. Muito bem. Ó, agora a gente vai fazer nesse aparelho aqui. O Marinho vai colocar peso. Normalmente as máquinas de academia, elas têm aquele peso assim, né? Você só vai colocando o pininho. Essa daqui não. Ela já é livre. Aí vai colocando o peso ali do lado. Primeira vez que eu vou fazer nessa máquina. Bora lá testar. Essa máquina é uma máquina muito boa, ela é articulada, ela permite ter outras angulações máximas, né? Então a gente vai começar pela abdutora e a gente vai fazer aqui, a gente vai fazer reta, 12 movimentos e depois a Cris vai inclinar o corpo e vai fazer mais 12, eu vou reduzir a carga e ela vai continuar fazendo até mais umas 8, 12 repetições, tá? Ah, é tipo Buzz Lightyear, ao infinito e além? Ao infinito e além! Vai. Isso aí. Bora, Cris. Isso. Isso. Consegue? Isso. Joga bem o glúteo lá atrás e vai. Mas mantém as costas. Isso. Levanta a cabeça um pouquinho, Cris.
Bora, Cris, bora. Vamos. Arruma a cabeça, vamos, bora. E aí, o que, que achou? Morri. Você tem que pegar bem. Pega, né? Bem diferente. É, ela permite ter uma amplitude maior, né? Como ela é articulada, ela acompanha. Sim, o movimento, né? Eu achei, né? Que nada contra a máquina, achei que ia ser aqui, né? Aham. Uhum. Isso. Isso mesmo. Tem que trabalhar com a perna, não forçar tanto. Isso mesmo. Isso. Pegar bem o quadril, né? Contrai abdômen, Cris. Encaixa bem. Bora. Isso. Fechou? Bora. Arruma as costas. Vamos lá, ajusta um pouco. Tá bom? Isso, vamos ver. Vai lá. Isso. Melhorou? Melhorou. Ó. Isso. Por mais que o cinturão vai aqui, ó. Isso é bom, às vezes, até pra quem tem problema na coluna, né, Cris? Porque a carga não vem axial. O que, que é axial? A parte de cima aqui, ó. Não vem direto na coluna, tá? Isso. Joga, joga, joga. Melhorou, ó. O movimento ficou... Ó, lombar. Boa, Cris. Isso. Pequeno ajuste faz total diferença, né? Contrai o abdômen. Bora, bora, bora. Contrai e joga bem o glúteo. Isso. Aí. Vamos prender. Tirei já, bota. Tirou. Mas esse aparelho aqui, até o vácuo, né? Ele tá ajudando a contrair o abdômen pra não ficar aquele abdômen estufado. Na primeira gravação pegou bem ali. Isso. Eu tive que corrigir, né? Porque tanto a questão do abdômen quanto a lombar, né, não tava bem ajustado. Então por isso que é importante até a galera, de repente, gravar às vezes, né? Pra exatamente, se olhar, né? Pra ir arrumando, né? Ajustando isso. A postura. Uma dica aí pra vocês, ó, tanto minha quanto do Marinho, pra ajustar justamente a postura. Isso com o tempo vai melhorando, né, Marinho? Isso, e a questão da máquina, Cris, o que, que tu achou? É uma ótima máquina, né? Pega bastante, que o Marinho falou. Até quando eu me lesionei da coluna, porque eu tirei bastante. E o peso ele era aqui em cima, né? Então essa aqui é bom, consegue trabalhar bem essa parte. Não precisa ter na região superior. Cansada? Bora, bora voltar, vamos lá. Então, continuando aí, então, deixa nos comentários aí se vocês acham que eu ela... Eu mereço um doce de leite depois da competição. Merece, tipo. Será? Será que eu vou deixar ela comer? Ai, ai, ai. Esqueci. Eu tô só com um doce.